Shalom brachá a todos para sat shavua para bo. No fim da parsa, a Torá fala sobre a mitzvá de tefilin. Nessa oportunidade, queria compartilhar com o estimado público um conceito muito importante da nossa Torá. Há três mitzvot que são brit Milah, Tfilin e Shabat, que são denominadas na Torá como Ot, sinal de vínculo nosso com a Kadosh Baruchu. Vamos começar na ordem. Em Parashat Lech Lechá, a Torá escreve, Un maltem et besar orlatchem, vocês farão o brit milah, ve'hayar le'ot berit beni u e o Brit Milá será um sinal de pacto entre Hashem e nós. Na segunda oportunidade, a Torá fala sobre Tfilin e volta a falar sobre a palavra OT um sinal de vínculo entre nós e a Kadosh Baruchu. No fim de Parashat Bo, a Torá escreve: le'ot. Aliadecha, os tefilim da mão serão um sinal na sua mão, e o tefilim da cabeça entre os seus olhos no couro cabeludo. A terceira vez que a Torá fala sobre o conceito de ot, de sinal, de vínculo entre nós e a Kadosh Baruchu, é sobre o Shabat. Esse trecho está em Parashat Kitissa. E é um trecho que nós falamos todas as sextas-feiras à noite antes da amidade de Arvit, vexame-me, Ruben e Shabbat, etc. O passo seguinte diz: Beni, o ben Israel, ot-hile-olam, entre eu, a Kadosh Baruchu, e Bené Israel, um sinal, um pacto, um vínculo, onde a Torá frisa le olam para sempre. Todos os dias nós temos que carregar conosco dois destes sinais. Durante a semana nós carregamos conosco o Brit Milá e o Tfilin. Como disse anteriormente, os dois está citado na Torá que eles são ot, um sinal de vínculo entre nós e Hashem. Como o Shabat também ele é Ot, ele é vínculo entre nós e Hashem, no Shabat nós não colocamos tefilim e temos então dois sinais de vínculo com a Kadosh Baruch que é o Brit Milah e o Shabat. Então essas três mitzvot, elas têm o conceito de Ot, de um sinal de vínculo entre nós e Hashem. Vamos falar um pouco sobre a mitzvah de tefilim. O que citamos anteriormente está escrito vaya Le leot al Chama a atenção que a está escrito da seguinte forma: Yud, dalet, Haf e he. Que na verdade deveria estar escrito yud, dalet e haf sofit. Nós temos algumas letras chamadas manzapach que essas letras figuram no fim da palavra. E aqui, a palavra Yadechá deveria estar com Chaf Sofit, mas ela está escrita com as letras Yud, Dalet, Chaf e He. Chachamim e Masechet Menachot aprenderam disso, que o Tfilim é colocado na mão esquerda, sobre o músculo. Porque a palavra yadah escrita dessa forma, a gente divide ela em dois e obtemos a palavra yad keha, o braço mais fraco. Todos sabem que uma pessoa que é canhota, ele coloca ferimento na mão direita, porque tem que ser o braço a mão mais fraca da pessoa, e por isso que a Torá escreveu aqui yad Yadeha yad khera, yad a mão mais fraca. No Tfilin, tem quatro parashiot, quatro trechos da nossa Torá Hagdoshá, na seguinte ordem: a primeiro, o primeiro trecho é Kadeshli Bechor, e o segundo trecho Vehaya Ki Esses dois trechos, como disse, eles estão no fim de Parashat -bo, e nós pronunciamos esses dois trechos todos os dias após colocarmos o tefilim. E os outros dois trechos, respectivamente, são Shema Israel, que está em Parashat Va'etchanan, e Vehaya Imshamoa, que está em Parashat Ekev. No total, tem no tefilim quatro parashiot, quatro trechos. Em que esses quatro trechos falam sobre a mitzvah de tfilim. Só que nós notamos uma pequena diferença entre o Tfilim da mão para o Tfilim da cabeça. No Tfilim da mão, essas quatro parashiot, esses quatro trechos, estão escritos num único pergaminho. E eles são colocados no Bait, na caixa do Tfilim, no único compartimento. E os senhores vão prestar atenção, vão ver que o teferim da mão, ele é liso. A caixa, ela é lisa. Ela não tem divisão de compartimentos. Diferente, já, o ferim da cabeça. O firim da cabeça tem quatro compartimentos. E se nota claramente a risca. De quatro compartimentos. Isso por quê? Porque esses quatro trechos, essas quatro paraxiotas, Estão escritas no tefilim da cabeça em quatro diferentes pergaminhos. Eles estão separados, cada um num pergaminho, e eles são colocados no bai do tefilim, na caixa do tefilim, em quatro diferentes compartimentos. Vamos tentar explicar o porquê disso. O ser humano tem cinco sentidos. Quatro sentidos estão na face da pessoa que são a sua visão, a sua audição, seu olfato e o seu paladar. E o quinto sentido é o sentido do tato. A mitzvah de veio proteger os cinco sentidos que nós temos. Só que quatro sentidos estão na nossa face. Por isso o Tfilin da cabeça tem quatro compartimentos, Onde se coloca cada trecho e trecho num compartimento separado. Já o tfilim da mão, que é em relação ao sentido do tato, as quatro parashiot estão escritas num único pergaminho e colocadas no único compartimento. Esse é um detalhe da mitzvah de Tfilin. Tem um outro detalhe que, se nós prestarmos atenção, no tefilim da cabeça tem a letra shin do lado direito, só que o shin como habitualmente escrito com três pernas, e do lado esquerdo tem um outro shin escrito com quatro pernas. No tefilim nós temos um dos sete nomes que do Shin de Hashem que se vê eles do lado de fora. Esse nome é o nome Shaddai. O Shin no da cabeça. O Dalet, que é o nó do Tferim da cabeça. E o nó pequeno que tem no Tferim da mão, ele é o Yud. Com isso se completa um dos sete nomes de Hashem, chamado Shaddai. Esse nome de Hashem significa. She -amar le -olamo dai. A Kadosh Baruchu colocou limites para o seu mundo. Por exemplo, as águas do mar, elas vêm, elas correm, mas chega um momento que na beira do mar elas param. Por quê? Porque Hashem decretou na criação um limite para toda a criação. Hashem colocou um limite para as águas. Por isso, esse nome de Hashem, Shaddai, significa She'amar dai, que disse para o seu mundo: basta, até aqui, colocou limites. Agora, vamos abordar o Tfilin da cabeça, que tem dois shin, um com três pernas e o outro com quatro pernas, ou um com três riscos e o outro com quatro riscos. O valor numérico da letra Shin é 300. Nós temos dois Shin, 300 com mais 300, 600. Com mais sete traços, três de um Shin do lado direito e quatro traços do Shin do lado esquerdo, nós já estamos com o número 607. Nós temos no Tfilim quatro Parashiot, quatro diferentes trechos da nossa, nossa Torá, vou repeti-los. kol bechor Shema israel e 607 com mais quatro para siot. E mais as duas caixas nós obtemos o número 613, que é o valor numérico das 613 mitzvot da nossa Torá. O é um sinal de vínculo da pessoa com a Kadosh Baruch Da mesma forma que o Brit Milah é um vínculo da pessoa com a Kadosh Baruch E o Shabbat é o um vínculo nosso com a Kadosh Baruch É verdade que o público feminino que está nos ouvindo agora vai dizer, mas todo esse direitorá ele é excelente para os homens. Qual é a nossa ligação com isso? A ligação do sexo feminino com essas mitzvot, Shabbat é óbvio que o sexo feminino está ligado com essa mitzvah, mas Brit Milah e Tfilim não está vinculado com o sexo feminino. E o entendimento disto é que, mesmo que as mulheres não cumprem essas mitzvot, elas têm o pai que cumpre essas mitzvot. Elas têm o um marido que cumpre essas mitzvot e elas têm os filhos que cumprem essas mitzvot. Pai, marido e filhos é um vínculo, é um laço muito profundo de família. E da mesma forma que eles colocam a mitzvah e a mulher incentiva que, elas, que o marido, o filho coloque o filhinho, elas têm parte nessa mitzvah. Escolhi falar sobre a mitzvah de Itfilim nesta paraxá, porque tem dois trechos no fim da paraxá que se referem a isso, mas principalmente por causa da palavra ot, por causa da palavra sinal de vínculo entre nós e Akadosh Baruchu. Durante todos os anos da nossa vida, que sejam eles anos prósperos, com saúde, com satisfação e alegria, nós temos que ter vínculo com Akadosh Baruch Hu. Se a pessoa não tiver vínculo com Hashem, ele não está ligado com a raiz, ele não está ligado com a fonte. Nosso corpo ele é material, mas a nossa Neshama foi extraída debaixo do trono de Akadosh Baruch Hu. E quando Hashem colocou a Neshama no nosso corpo, nossa Neshama precisa desse vínculo com a Kadosh Baruchu, da mesma forma que o corpo precisa desse vínculo com a Kadosh Baruchu. O corpo foi criado da terra. Terra em hebraico é Adama. A pessoa, durante os anos da sua vida, pode continuar somente ligado com as coisas terrestres e aí ele é simplesmente Adama Terra. Mas a palavra Adama também significa Adame. Me comparo, me assemelho, quero copiar, quero me assemelhar às qualidades e os atributos de acados Baruchu. Então, da palavra Adamá, que é terra, que nós somos criados, nós obtemos uma outra palavra, Adame. Quero ter vínculo com Akados Baruchu para que eu possa seguir os mesmos atributos e as mesmas qualidades de Akados Baruchu. Nosso vínculo com Akados Baruchu pode ser e deve ser por intermédio do Limu da Torá e o cumprimento das mitzvot e ainda com as qualidades que Hashem tem, como algumara diz em Mashechet Shabbat, da mesma forma que Hashem é misericordioso, seja você também assim. Mahuḥanun da mesma forma que Hashem é piedoso, seja você também piedoso. Vamos pedir a Hashem que nosso vínculo com Ele Nunca cesse e que esse vínculo passe de pai para filho e todas as gerações vinculadas com as mitzvot de Hashem e com o estudo da Torá. Shabbat Shalom a todos.